Patati, patatá, câmera em barulho na praça. Ô, rapaz, o que você pensa? Quem você pensa que você é? Eu sou Patati. Tá, mas fala, o que você tá fazendo? Uai, eu tô tocando zabumba. Zabumba, olha, eu vou te falar uma coisa. Não pode tocar zabumba aqui. Ah, mas eu tô ensaiando pra escola. Escola? É que meu professor... Ah, o seu professor não tem o que fazer. Eu tô aqui, olhando pro céu, sossegado. Então, não pode tocar zabumba aqui. Não pode tocar zabumba aqui, não pode. Então tá bom, tá bom, tá bom. Sai daqui, tá bom. Sossego. Oh! Ô, Patati, eu já te falei que não pode tocar zabumba aqui. Mas pra mim você não falou nada. Lógico que eu te falei, Patati. Ah, peraí, eu sou Patati, não. Eu sou o mais bonito daqui. Eu sou o Patatá, prazer. Sou eu, viu? Para. Não pode tocar zabumba aqui, não importa se você é o Patati, se você é o Patatá. Tá, se você é o Patatu, não pode tocar zabumba aqui. Calma, você escova os dentes. Ai, tá bom, vou tocar aqui não. Aham. Pá. Pô. Você tá louco? Eu já te falei pra você não ficar tocando essa barulheira toda aqui. Ah, mas você não disse que não é pra tocar zabumba. Isso aqui é prato. Não é pra tocar zabumba nem prato. Não é pra fazer barulho. Você entendeu? Ai, tá bom, vou tocar aqui não, tá, moço? Ai, eu vou tá saindo já. Ah, eu acabei de falar pra você não ficar tocando esses pratos aqui. Calma. Você disse que não é pra tocar zabumba. Isso aqui não é zabumba. Isso aqui, ó, é pra... não pode tocar zabumba e não pode tocar prato. Tá bom. Você entendeu? Entendi. Só daqueles que eu faço assim por esse prato. Eu vou embora, tá? Ai, eu mereço, viu? Ah, eu já falei que não é pra você ficar tocando esses negócios aqui. Que não, você disse que não era pra ir tocar lá. Aqui você não disse nada. É nem lá e nem aqui. Aqui. Nem lá, nem aqui. Nem aqui, nem lá. Nem lá, aqui, nem aqui, nem além, nem aqui, nem lá. Nem lá, nem cá, nem... Ah, para vocês dois. Não. Me dá. Me dá logo esse apito. Ai, não tá comigo não, moço. Calma. Ai. Você tá maluco, vem cá. Eu vou te... Você tá... Calma. Bom, você tá nervoso, hein? Você tá comigo não, moço? Eu não tenho nada comigo não. Dá esse apito, você vai ver. Me dá esse apito, ó. Olha, eu sinto que o próximo que tocar esse apito é o bobalhão. Bobalhão. Bobalhão.
Agora eu vou pegar vocês. Não, não. Calma, calma, calma. Sai daqui, corre, Patatá. Tá, calma. Calma, eu vou acabar com a... Não. Deixa eu ver se tá aqui. Ah, tá aqui. Oi, pessoal, tudo bem com vocês? Vocês acabaram de ver um dos vídeos da gente, a sketch Barulho da Praça, do Patati Patatá, do DVD As Histórias Mais Engraçadas da TV. Patatá, mas a gente queria mostrar um canal que a gente agradece até os dias de hoje. O nome desse canal se chama o Patatá Arco-Íris. Pra quem não tá entendendo, esse daqui foi o vídeo passado dele, a dança do macaco instrumental. E vocês sabem... Peraí, deixa eu virar a câmera. Pode mostrar você? Pode mostrar. Bom, amiguinhos, eu sou o Nicolas David Oliveira Rafael, dono daquele outro canal que vocês já conhecem, As Aventuras do Patrulha Canina, que é um dos canais que eu menos gravo. Foi no meu celular. Eu pedi pro Patatá Arco-Íris fazer aquela mágica clássica do mundo encantado. Aquela aparece Patati. Aquela lá que o Patatá fica triste, que não achou Patati, que ele pediu ajuda de um moço. O moço fez uma mágica pra ele aparecer, ele aparece. No final dá tudo certo.